Bom, boa tarde a todos. Depois de muito esforço, de muito trabalho, Botafogo hoje apresenta mais 4 atletas para a disputa do Campeonato Paulista, que será uma disputa difícil, muito equilibrada e que nós não estamos medindo esforços para ter uma equipe competitiva. Estamos valorizando os jogadores da nossa base, quase 40% do nosso elenco são jogadores oriundos da base. Estamos repatriando Wesley. O Wesley já era para ter vindo no Campeonato Paulista do ano passado. Infelizmente, por questões contratuais aí, não foi possível. O Jean, uma grata revelação, né? O garoto que veio aqui, com toda a humildade, conquistou seu espaço e é um jogador que a gente deposita muita confiança. Tanto é assim que ele tem contrato até o final da Série C. Agora, os jogadores, né? O Rafael Bastos e o Marcão, acho que dispensam apresentações. São jogadores de Série A do brasileiro. Nós tivemos que negociar muito, tivemos que ter um convencimento muito grande, falar da importância do Botafogo, mas eu acredito que a maioria dos times brasileiros gostariam de ter esses dois jogadores. O Marcão, ele recebia convite por hora, e nós, com muita humildade, fomos trabalhando, fazendo o trabalho de formiguinha até conseguir convencê-lo, né? O Rafael Bastos já tinha trabalhado no América com o Moacir, né? Isso facilitou um pouco, mas também ele voltando lá do mundo árabe, e a gente, não, você vem para cá, e conseguimos fazer essas 4 grandes contratações, né? Que, aliado aos outros 5 que trouxemos, eu acho que dá uma boa azeitada no nosso elenco, no nosso time. Não que a gente não vá trazer outros jogadores, né? Mas eu acho que estamos ficando com uma equipe forte. Gostaria de convidar a nossa coletividade no próximo domingo, lá no Clube da Velha Guarda. Nós vamos fazer um evento, Costela no Chão, onde vamos apresentar o nosso elenco. Provavelmente, se Deus quiser, vamos conseguir apresentar mais um jogador. Então, a gente convida, a partir das 12 horas, né? Os convites podem ser comprados lá no local, aqui no Pantera Shopping. Custam R$50, crianças até 12 anos não pagam. E este é o quarto evento que a gente está fazendo. Quem foi sabe que é um evento muito bom. Boa tarde a todos. Foi uma experiência muito grande, que eu treinei muito o profissional, os caras, e estou muito feliz. Estou grato ao Gerson, aos meus companheiros de grupo, que me apoiaram, mas lá foi como que eu posso dizer, foi um aprendizado por causa da minha idade também. Tive uma experiência no Sub-23 também, com o Cleito Lima, mas voltar ao Botafogo sempre foi meu sonho, porque lá eu tive poucas oportunidades. Estou feliz, espero ajudar todos os meus companheiros de grupo. Wesley, depois. Qual a sua expectativa para o Campeonato Paulista desse ano? Ah, igual eu falei,
Eu tive poucas experiências lá, eu tive bastante experiência lá, né? Mas aqui tem bastante jogador experiente, como o Bernardo, como o Rafael, os caras. Mas eu tô aqui para ajudar o que o Moacir precisar de mim, em qualquer função, em qualquer posição, eu tô à disposição. Wesley, você disse que teve poucas oportunidades no Peixe, mas você tem apenas 20 anos, foi titular na Copa Paulista, eu vim acompanhando os jogos, queria que você falasse um pouquinho das suas atuações. Você chegou a jogar de lateral direito ali também, e parece que você que pediu para vir para o Botafogo, é isso mesmo? É, joguei de lateral porque no Santos não tinha lateral, eles não tinham contratado, aí o Cleiton perguntou para mim se eu podia jogar de lateral, eu falei que topava, e também o Dorival tinha pedido para mim, porque eu fiz um jogo lá, jogo treino com o profissional, e o Dorival gostou de lateral, aí ele pediu para mim jogar de lateral na Copa Paulista. Aí eu topei. Wesley, você falou agora há pouco que está aí para desempenhar qualquer função que o Moacir pedir para você. É, em relação à lateral direito, que o Botafogo acabou de perder o lateral Raul Prata, o Gerson acabou de falar que está chegando um novo lateral, mas você topa fazer uma lateral aí para garantir o lugar entre os 11? Ah, eu topo. Hoje o Otar chegou em mim, conversou comigo, aí eu falei assim que topava, por mais que chegar outro eu vou brigar para qualquer função que ele me pôr, mas estou feliz. Estou feliz a volta ao Botafogo aí, ajudar meus companheiros e fazer um bom Paulista. Wesley, boa tarde. A gente que acompanhou você desde aquela Copa São Paulo de Júniors em 2015, onde vocês foram vice-campeões, você saiu de um banco de reserva naquela ocasião para ser titular e depois já conseguiu uma vaga no Campeonato Paulista de 2015, né? E depois teve essa transferência para o Santos. O que a gente vai poder já notar de diferente dessa experiência no Santos, do Wesley que saiu aqui muito jovem, para esse Wesley que está aí ao lado do Marcão, está ao lado do Rafael, para tentar buscar uma vaga já com um pouco mais de bagagem nessa passagem pelo Santos? O que a gente vai ver diferente do Wesley que saiu para esse que está voltando agora? Ah, o Wesley é mais maduro, mais experiente. E também não só lá como eu mudei meu jeito de ser, mas aqui também com grandes jogadores. Mas é isso aí, igual eu te falei, que eu vou poder jogar em qualquer função se o Moacir me pôr, porque eu estou aqui para ajudar o grupo. Se o grupo me ajudar, eu estou aqui na disposição. Wesley, antes mesmo da diretoria do Botafogo anunciar a sua contratação, você em rede social divulgou ali que estava voltando. A vontade era grande desse jeito de voltar para o Botafogo? Era grande, mas foi uma ordem, né? Que meu empresário que pediu. Mas eu estava feliz, estava contente e também era 99% que eu ia voltar. Porque o ano passado aconteceu a mesma coisa, mas deu um atrapalho nos papéis do Santos, mas agora eu estou aqui para ajudar meus companheiros. Boa tarde a todos aí. Então, tive essas passagens por esses clubes aí, foi onde me deu bastante experiência para hoje estar poder passar para os garotos mais novos, né? Todos vocês sabem que o Campeonato Paulista é bastante competitivo, onde a gente não pode oscilar, não só eu, como Rafael Bastos, Bernardo, Leneca, a gente tem que sempre estar orientando os meninos mais novos, né? Que é para a gente fazer um bom campeonato. E eu estou feliz aqui no Botafogo, acho que agradecer o presidente aí, o treinador aí, que conversou bastante comigo, até a negociação com o presidente Paulo foi um pouco desenrolada aí, mas no final foi feliz. Eu queria vir para o Botafogo, queria aceitar esse desafio aqui no Botafogo. E é isso aí, ter os mais novos e mais experientes, a gente está aí para ajudar o grupo. Marcão, o Botafogo sempre teve fama de ter bons centroavantes, goleadores, mas nos últimos anos não vem dando certo. Sente uma carência aí o torcedor botafoguense do camisa 9. Inclusive, no ano passado, teve até uma conversa aí de que o Isaac não jogaria com a 9, jogaria com a 7 para ver se conseguia fazer gol. Queria que você falasse, você sabe dessa situação no Botafogo, e o Marcão, que é artilheiro, fez gols importantes já pelo Figueirense, pelo Atlético Goianiense.
Como que você encara tudo isso? Eu fiquei sabendo dessa fase negativa que passou aqui dos atacantes, né? Mas eu estou acostumado com a camisa 9, me dei bem com a camisa 9 onde eu passei, e aqui não vai ser diferente. Acho que todo jogador tem uma cobrança, ainda mais quando é a camisa 9 que tem a responsabilidade de fazer o gol, mas eu sozinho não posso fazer nada. Com meus companheiros me ajudando, sim, os gols vão sair naturalmente e eu vou poder ajudar o Botafogo. Mas a camisa 9 eu me sinto bem, me faz bem, eu estou aqui pronto para ajudar e fazer gol para dar alegria a torcida do Botafogo. Marcão, o torcedor do Botafogo já te conhece, você é um jogador famoso, como o presidente falou, jogador de Série A. Eu queria que você falasse das suas características, quem é o Marcão, como joga o Marcão, como prefere jogar o Marcão, jogador experiente que vem aí para compor esse elenco do Botafogo. Eu sou um jogador de área, né, que todo mundo sabe, eu sou o 9 ali, travante mesmo, e tenho a facilidade de jogar saindo um pouco da área para até armar uma jogada, fazendo um pivô, escorar uma bola para quem chega de trás. Não sou lento, porque da minha altura o pessoal pensa que eu sou lento, mas não sou lento. E ali dentro da área ali, o que você faz de melhor é fazer gol, né? Então não adianta o atacante estar dando pique atrás do zagueiro, correndo, que nem um louco, chegar a bola na casa do gol e fazer o gol, né? Você tem que estar dosado dentro dos jogos e estar preparado dentro da área para estar fazendo os gols. Marcão, aqui, boa tarde. Eu queria que você, o Gerson, na apresentação também falou que todo dia ligavam para você e o Botafogo tinha que ligar, falar não, vem. Quais foram os motivos de convencimento que o Gerson usou que te fizeram vir para o Botafogo? Eu também queria que você falasse sobre a sua situação com o Atlético, porque na última segunda-feira, no BID da CBF, consta que o seu contrato foi rescindido. Você já não tem mais vínculo nenhum com o Atlético? Como é que foi essa negociação? Quais foram os fatores que o Gerson te convenceu a vestir hoje a camisa do Botafogo? Boa tarde. Então, que eu queria vir para o Botafogo, né? Eu tive várias propostas para a Série A, Série B, até para fora do Brasil. Ontem mesmo chegou uma proposta para mim para a França. Eu falei já que já tinha assinado com o Botafogo, estava focado no Botafogo, o pensamento só aqui no Botafogo. E o presidente viu como foi a negociação aí, foi o... É, presidente? Um parto. Mas, e eu rescindi meu contrato com o Atlético Paranaense para me ficar livre. A proposta surgiu, né? Mas como já estava aqui, estava querendo vir para o Botafogo, cheio de vontade para ajudar o Botafogo, para jogar no Botafogo, disputar meu primeiro campeonato paulista, isso aí ninguém tirava da minha cabeça, foi onde eu quis ficar e vou ficar aqui e vou ser muito feliz aqui no Botafogo. Você falasse também, ele vai falar daqui a pouco, né? Mas você e o Rafael chegaram a jogar juntos no Figueirense, né? Fica mais fácil já ter esse entrosamento, acho que foi em 2014, né? Ele fez a maioria dos jogos que vocês fizeram, você fez um número de gols até baixo pelo aquilo que a gente conhecia, mas os gols que você fez foram em momentos importantes do campeonato. Queria que você falasse sobre esse convívio com o Rafael, que daqui a pouco vai falar também. Ah, Rafael é um jogador que despeita comentário, né? Por onde ele passou, ele jogou bem, foi bem, jogou mais fora do Brasil do que aqui no Brasil, eu acho. É um jogador que ajuda a gente dentro do campo, né? Tanto com a experiência, tanto com o futebol dele. A gente foi muito feliz no Figueirense junto, fizemos grandes jogos junto. Eu e ele, a maioria do campeonato, fomos titular. Então a gente já tem um conhecimento, né? Já sei como ele gosta de receber a bola, já sabe como eu gosto de receber a bola. Isso ajuda bastante, né? E aí, decorrer dos treinamentos aí, a gente vai conhecendo o grupo todo. Até pegando esse gancho aí, porque tem alguns jogadores que eu joguei junto, tem alguns jogadores que eu nunca joguei, né? Mas no dia a dia, no trabalho aí, a gente vai conhecendo todo mundo aí na preparação aí, pra gente ficar forte, pra poder fazer um bom campeonato. Marcão, queria que você relembrasse um pouquinho aí da sua carreira, principalmente um gol pelo Figueirense contra o Botafogo Carioca, eliminando no último minuto de jogo ali, ninguém mais acreditava no Rio de Janeiro, fazendo um gol de letra ali, relembrasse um pouquinho esse gol. E por que não ficou no Goiás, né? O Arley disse que queria muito que você ficasse por lá. Ah, para todos que torcedor achava que o Figueirense estava fora, né? Porque pegou o Botafogo lá no Rio e o Botafogo jogava pela vantagem, mas só que a gente do Figueirense acreditava, né? Sabia que era capaz de vencer o Botafogo lá dentro. E não deu outra, né? Acho que no último minuto ali eu tive a oportunidade de fazer um gol de letra ali, fui bastante feliz. E naquele momento deu a vitória, a classificação pro Figueirense. Rafael estava no jogo, foi o
um dia muito feliz para mim e para toda a torcida do Figueirense, para todo o elenco do Figueirense que estava lá. Mas agora é passado, já esqueci Figueirense, até que depois do Figueirense eu fui para fora do Brasil, o Figueirense me ajudou bastante. E o Goiás, eu tinha a proposta do Goiás, até antes de assinar o contrato aqui, eu saí do treino, a Arlen me ligou, e aí não vai vir para cá não, ajuda a gente, Volta me ligou, Márcio me ligou, o goleiro lá. Falei, porra, cara, tô aqui já no Botafogo já, já treinei, já me apresentei aqui, não tem nem como eu sair daqui, velho. Mas você não assinou. Falei, não, mas já me apresentaram, eu vou assinar o contrato amanhã, eu vou ficar aqui, eu tô assistindo com você muito feliz no Botafogo. Marcão, queria saber da sua condição física para esse início de campeonato paulista. O campeonato já está em cima da hora, tem alguns dias de treinamento, mas eu queria saber como você vem fisicamente para o Botafogo. Ah, fisicamente ainda não estou bem, né? Que eu fiz mais de 40 dias de férias aí, mas cheguei aqui na terça-feira, já estou me preparando já, não estou no ritmo dos outros que se apresentou bem antes, mas eu acredito que até a estreia, o Marcão vai estar bem, vai estar 100%, pode estar ajudando a equipe do Botafogo. Marcão, o Botafogo estreia contra o Palmeiras logo de cara no início do Campeonato Paulista, campeão brasileiro, e o Moacir Júnior, técnico, veio aqui e falava que a chegada de jogadores que não tinham, que já estavam acostumados com essa pressão, porque é difícil jogar lá o Wesley, jogadores novos, o Jean, é difícil encarar uma pressão grande, que a gente sabe que o Palmeiras usa isso a seu favor. E você é um jogador que chega com esse currículo, não tem esse problema com a pressão. Você vê que também vai ter que passar um pouco disso para os jogadores logo de cara no primeiro jogo contra o atual campeão brasileiro? Ah, verdade, pressão existe, né? Eu acho que os meninos mais novos, mais velhos, quem escolhe ser jogador de futebol vai pegar uma pressão do começo ao fim, né? Agora você tem que saber lidar com isso, né? Para não acabar te atrapalhando. É um jogo bom, né? Acho que todo mundo aqui quer jogar contra o Palmeiras, né? E é uma oportunidade de a gente defender o nosso ponto de cada dia, né? E nada melhor do que contra o Palmeiras. Vai ser um jogo bom lá. O time dele é forte, é um time que dispensa comentário. O Botafogo está se preparando bem. A gente tem aí, acho que a estreia é dia 5, né? E a gente tem esse dia todo para se preparar aí. O treinador está conversando bastante com os meninos. Esses fatos estão bem para estar orientando, estar controlando a pressão, controlando o lado emocional, que é muito importante. E o Rafa, Bernardo, Nenex, que é o jogador mais experiente, mais velho, né, que fala, né? Vai estar passando nossa experiência para ele. A gente vai lá, não tem que sentir a pressão, né? Respeitando a equipe do Palmeiras e fazer um bom jogo e buscar um resultado positivo lá dentro. Boa tarde. Acho que quem pode falar se eu vou pro jogo ou não é o Moacir, né? A gente, acho que todos vão querer jogar, que é o jogo contra o campeão brasileiro. Então, acho que quem estiver no grupo do Botafogo vai querer jogar esse jogo. E comigo não vai ser diferente. Eu espero sim, vou trabalhar firme esses dias que restam para a estreia, para estar à disposição. Mas eu acho que quem vai decidir é o Moacir. Rafael, boa tarde. Qual o principal motivo para você ter vindo para o Botafogo? O que você espera agora que faz parte do time? Boa tarde. Para mim vai ser um desafio, né? Eu nunca disputei o Campeonato Paulista, disputei o Mineiro, o Baiano, o Catarinense. Ganhei os três, graças a Deus. E agora a gente vem pro Botafogo, Campeonato Paulista, campeonato difícil. A gente sabe que é uma vitrine, né? E o Botafogo é um clube que sempre resgata, vamos dizer assim, né? Jogadores que vêm para cá, conseguem voltar pro cenário nacional. E esse vai ser meu objetivo. Lógico que primeiro ajudar o Botafogo, né? Dentro de campo, com seus objetivos. E eu acho que todo mundo com um pensamento só, a gente vai conseguir resgatar todo mundo. Rafael, em 2015, dois jogadores do Botafogo estiveram jogando aqui, foram para o Chapecoense. Foi o Jimenez e também o Canela. Felizmente, aconteceu aquele acidente lá fatídico, eles vieram a falecer. E você esteve no Chapecoense também no ano passado. Eu queria que você falasse um pouquinho disso que é. Se você conhecia o pessoal que estava por lá? Eu conhecia todo mundo, né? Foi um grupo, é até um pouco difícil falar, não gosto muito de lembrar, só gosto de lembrar das coisas boas, né? Porque falo para todo mundo que é um grupo difícil de encontrar. A gente pode encontrar igual, parecido, mas
Não é porque aconteceu essa fatalidade, eu já falava isso para o Samuel, que eu encontrei lá no Emirados, que quando eu recebi a proposta do Emirados, e é um clube que eu joguei pouco na Chapecoense, joguei muito pouco lá, só que eu não queria sair, não queria ir para o Emirados, mesmo sem ser opção. Eu sempre ia para o banco, mas não jogava. Eu acredito que Deus me deu esse livramento, mas Gimenez, o Canela, meninos jovens que estavam buscando seu espaço e estavam conquistando seu espaço no cenário, né? Gimenez estava jogando pra caramba, jogou acho que a maior parte do Campeonato Brasileiro. Canela, menino com um talento fora do normal. Menino que com certeza iria dar frutos, ia ser jogador de time grande, porque tinha muita qualidade e humildade. Chegava pra gente, perguntava como que ele tava, o que ele precisava melhorar. Então foi um grupo de homens, de família mesmo, que cidade de Chapecó é muito pequena, não tem muito o que se fazer, então tem que se unir. E o grupo era bastante unido. Até é difícil porque são jogadores que... Jogadores não, homens, né? Irmãos que a gente perdeu, mas acredito muito em Deus e eu sei que Ele tem o melhor para todos nós, e para os meus irmãos não foi diferente. Aí, falando em coisa boa agora, você viveu uma grande fase no América Mineiro, inclusive a gente pode acompanhar, eu pude acompanhar alguns vídeos seu com a camisa do América. Queria que você falasse a respeito dessa fase que você viveu no América e o seu posicionamento em campo naquela época, se é o posicionamento que você espera jogar aqui no Botafogo, mais próximo dos atacantes ali. Então, no América foi uma fase feliz, né? O América é a terceira força, vinha de uma volta à Série A, e a gente disputa contra Cruzeiro e contra Atlético Mineiro, né? O Campeonato Mineiro lá, então a gente conseguiu conquistar esse título, foi bastante importante. Até conversava com o pastor que está ali fora, que é de Minas Gerais, que era um grupo também bastante esforçado, junto com o professor Givanildo. A questão do meu posicionamento lá, eu fiz várias funções também com o Givanildo. A gente que é jogador não pode, hoje em dia, né, não pode se prender a uma posição onde que a gente gosta de jogar melhor. A gente tem que se adaptar ao que o professor precisar no momento. E comigo não é diferente, eu sou um jogador que vou me esforçar, vou me doar pelo Botafogo, porque é o Botafogo que está me dando essa oportunidade de disputar um Campeonato Paulista. Como o presidente disse, o esforço foi grande, a conversa foi grande, mas desde o primeiro momento, que a primeira pessoa que eu falei quando eu recebi a notícia que ia rescindir em Dubai foi com o Moacir, porque ele já tinha me ligado antes. Então eu como, com a índole que eu tenho, primeira pessoa, eu liguei para ele, falei que eu estava rescindindo lá, que eu tinha a proposta do Brasil, mas eu queria ouvir o Botafogo, ouvir o Moacir, porque queria muito voltar a trabalhar com ele e trabalhar no Botafogo disputando o Campeonato Paulista. Rafael, boa tarde. Eu queria que você falasse em relação a essa negociação. A gente pega no seu currículo, você, em várias oportunidades, acho que pelo mercado que você tem fora do Brasil, você estava disputando uma competição e aí vinha esses convites e você saía. No seu contrato com o Botafogo, apesar do Paulista ser um campeonato curto, existe alguma coisa, de que surgiu alguma coisa boa para você, boa para o Botafogo, no decorrer da competição, pode ter a chance de você voltar para o mundo árabe? Boa tarde. Não tem cláusula nenhuma. Se for bom para o Botafogo, o Botafogo quiser me liberar, ele me libera. Mas não tem cláusula nenhuma, não coloquei nenhum empecilho, porque quero disputar o Campeonato Paulista, quero ir bem, quero ajudar o Botafogo a conquistar os objetivos, e nem cogitei colocar isso na cláusula, porque até porque eu já estou com 32, minha família já está saturada desse negócio de vai, vem para cá, fica 6 meses, aparece a oportunidade, volta, é muita mudança, né? E lá o povo é meio complicado, mas eu espero ficar por aqui pelo Brasil, primeiro ajudar o Botafogo, depois a gente vê o que pode acontecer. A gente buscando algumas informações suas, matérias de companheiros de São Paulo, a gente pega algumas matérias que eles acabam fazendo com você. Por exemplo, quando você estava na Bulgária, o Ferguson, né, parece que elogiou muito você depois de uma partida contra o Manchester United. Eu queria saber como é que foi receber um elogio desse
também outras histórias engraçadas, como que o porteiro bateu uma BMW sua quando você estava no Quiet. Como é que foi tudo isso agora? Já é passado, mas dá para escrever um livro, né? Pô, se dá para escrever. Dois, três, viu? A cada mês você escreve um livro na Arábia Saudita. Mas do Ferguson foi na Romênia, quando a gente disputou a Champions League. Tive a felicidade de disputar duas Champions League e jogamos contra o Manchester United. E na coletiva de imprensa, antes do jogo, o Ferguson me elogiou bastante, disse que eu era o jogador mais perigoso, pô, recebeu um elogio do Sir, né, que todo mundo chama assim, coisa que a gente vai guardar, contar para os nossos netos, né, porque tá lá a matéria guardada em casa, porque isso aí não é qualquer dia que aparece. E na Arábia, foi um momento que lá tinha um porteiro, né? O porteiro ficava com o carro, tipo, que não tinha muito estacionamento no prédio. Então ele ficava com a chave do carro e na hora que pintava uma brecha, ele estacionava. E quando foi 6 horas da manhã, bateu, tocou a campainha. Eu falei, rapaz, 6 horas da manhã, cheguei lá acordado e falei pra ele, meu inglês também não era dos melhores na época. O que que houve? Ele bateu o carro. Eu falei, rapaz, bateu o carro? Ele, mas como é que foi? Grande? Ele, não, pequeno, só um besteirinho. Eu falei, beleza. Aí voltei a dormir, né? Voltei a dormir quando foi umas 9, 10 horas, acordei e desci. Rapaz, tinha acabado com o carro todo. Tinha batido em 3 carros, velho. Nem puxando câmera de segurança pra ver quem foi. Aí eu peguei um táxi, fui no clube e já mandei o clube resolver, porque não tinha sido eu, né? Tinha sido o porteiro. Foi uma história muito engraçada mesmo de lá. O Rafael Bastos, o Marcão relembrou um jogo aí, né, que você estava junto com ele lá no Figueirense contra o Botafogo Carioca. Como que foi trabalhar com ele? O Marcão é bom companheiro? Esse entrosamento entre vocês dois? Marcão, resenha o tempo todo. Ele gosta de uma resenha, viu? A gente foi feliz no... Levamos quarta de finais, o Figueirense? Foi. Quarta de finais da Copa do Brasil, onde que o Figueirense nunca tinha chegado. Mantivemos o time na primeira divisão, né? Esse ano, infelizmente, caiu. Mas no nosso ano, a gente... Que era o objetivo, né? O objetivo era manter o time na primeira divisão. E a gente conseguiu. A gente foi campeão catarinense. Quarta de final da Copa do Brasil. Manter o time na Série A. Então, o ano foi perfeito pro Figueirense. E o entrosamento é bom. Tem algumas pifadas para ele aí. Que ele guarda mesmo. Se deixar ele dentro da área, ele faz gol mesmo. E a gente espera reviver isso aqui, né? No Botafogo, a gente espera ajudar o Botafogo a dentro de campo a conquistar os objetivos. Hoje em dia, no futebol, às vezes falta um batedor de falta às equipes. E nesses jogos treinos aí, com a oportunidade que me deram aqui, eu venho sendo feliz nas cobranças aí. Jean, boa tarde. Também em relação a isso, né? Você acha que esse foi o que mais fez chamar a atenção da diretoria, porque acho que até o Gerson falava que na gestão dele, por enquanto, o Botafogo não tinha feito nenhum gol de falta numa competição, né? Você acha que isso chamou mesmo? Eu queria que você falasse do seu relacionamento com o Bordom. Como é que é? Parece que ele que te indicou a diretoria para você vir aqui para o Botafogo. Sim, a respeito da falta, acho que todo mundo sabe que isso aí foi o grande cartão de visita, assim, meu para o Botafogo, porque... Nos jogos treinos, ter saído esses gols aí, foram alguns gols importantes até nos jogos treinos, que é importante você ter resultados positivos numa preparação de um campeonato. Então, eu ter feito esses gols de falta, com certeza, ajudou a minha contratação aqui no Botafogo. E a respeito do Bordom, foi no começo do ano, né? Eu fui para o Rio Branco de Americana, jogamos junto a Série A2 lá, com todas as dificuldades que passamos. Ele acabou virando um irmãozão aí para mim, mais velho, foi um cara excepcional na minha vida. Fisicamente, você falou que fisicamente o que eu aguardo, como? Como você encara fisicamente agora o Campeonato Paulista e o que você tem para trazer para o time? Fisicamente é um campeonato muito forte, né? Com certeza o campeonato mais forte do país, aí, estadual, que todo mundo sabe. Fisicamente eu tenho me doado bastante aqui para o Botafogo, acho que tenho deixado todo dia aí o meu máximo para tentar ajudar nesse campeonato.
Jean, você estava no futebol alemão disputando a terceira divisão do campeonato naquele país. Queria que você falasse um pouquinho como que foi o seu trabalho por lá e um pouquinho da sua carreira. Você foi revelado pelo Olé Brasil, parece, também? Isso, cheguei no Olé Brasil em 2009, né, naquele ano que fomos campeões. Estava no grupo, mas não tinha sido inscrito ainda no campeonato, que cheguei já estava nas fases finais. E no futebol alemão eu não cheguei a jogar, porque como ela é a terceira divisão, precisava do meu passaporte europeu ter ficado pronto e não conseguimos fazer que ficasse pronto. Então eu só cheguei a treinar mesmo lá na Alemanha. Já, eu estive aqui acompanhando o jogo do Botafogo contra o São Carlos, você fez um bonito gol de fora da área ali, um gol, quem sabe, é bater na bola. Fora os dois gols de falta que você fez nos jogos treino. Você tem essa facilidade que foi falada aqui na batida da bola, né? O Botafogo trouxe o Bernardo justamente por causa da qualidade dele na bola parada e também com chute de média distância. Você pode fazer sombra pro Bernardo ou você vem para assumir o lugar e deixar o Bernardo na sua sombra aí? O Bernardo é um dispensa comentários, né, como jogador. Mas todo mundo sabe que ele chegou aí para como grande contratação do clube aí, e a gente tá correndo por fora aí, cara. Eu também tô treinando firme, eu também tô suando pra caramba, tô me dedicando aí demais, aperfeiçoando cada dia mais também a batida, porque eu acho que esse sempre, desde a minha categoria de base, sempre foi meu diferencial, foi a batida na bola, tanto bola parada quanto de média distância. E a gente tá aí também pra ajudar, pra somar, e vamos ficar aí também. Jean, se você estiver no banco de reservas, se tiver uma falta para o Botafogo, dá para entrar na hora ali, se tiver uma alteração para fazer o gol, bater a falta. E como foi ficar no Botafogo esse período aí, sendo avaliado, esperar uma oportunidade, ter que fazer os gols, como você fez aí para ganhar essa chance? É chamar o Moacir de lado ali e falar, professor, posso entrar agora? Depois você pode me tirar. Mas é difícil, né, você passar por avaliação, acho que não só no futebol, mas em todas as áreas aí do trabalho mesmo, você passar em avaliação é muito difícil, às vezes você tem que estar muito motivado, você tem que doar 100% todos os dias, não que agora eu não doe 100%, porque agora, como foi contratado, o trabalho com certeza tem que ser dobrado, tem que provar todo dia o porquê me contrataram. E não vai ser diferente, pode ter certeza que cada dia mais eu vou crescer e vou trabalhar mais ainda para poder ajudar o Botafogo. Bom, só lembrar também que o Rafael também bate muito bem, falta aí a bola parada dele de fora da área. Se alguém acompanhar, sabe também da qualidade. Então a gente vai estar muito bem servido com o Bernardo, com o Jean e com o próprio Rafael. Bom, nós estamos terminando ainda de montar o nosso elenco, né? Nós tivemos a perda do Raul, então precisamos primeiro repor essa peça, né? E a gente trabalha aí para trazer de um a dois jogadores ainda. Aí encerra. A princípio, sim, né? A gente já se conhece você não adianta nada para a gente depois que o contrato está assinado, mas a gente já sabe que as conversas com o Marítimo para o Samuel voltar já estão avançadas. Samuel é aguardado na semana que vem já para se juntar a esse grupo para suprir a ausência do Raul? Bom, como você disse, não adianta nada, né? Você já respondeu a minha pergunta. É complicado a gente dizer como a palavra oficial do clube. É um belíssimo jogador, alguém tal qual o Wesley, é um jogador que foi muito bem aqui no clube, né? Claro que interessa, claro que é um bom jogador e nós não vamos medir esforço para trazê-lo. Gerson, boa tarde. Pergunta genérica agora, são boas as expectativas com as novas contratações? Olha, expectativa, eu particularmente, né, sou otimista por natureza, mas acredito que as pessoas que entendem de futebol e se fizer uma análise do grupo que nós montamos, né, vai ver que o Botafogo tem uma equipe uma equipe de respeito aí para fazer uma boa campanha. Esse é o nosso objetivo, né? Assim, um esforço muito grande
para trazer jogadores, volto a dizer, de Série A do brasileiro, Marcão, o Rafael, muito difícil nos padrões do Botafogo, né? Claro que nós temos uma, Botafogo é uma equipe muito importante, é um time centenário, um time de tradição, Campeonato Paulista, mas acredito que o fato da gente ter começado o trabalho um pouco antes, né? Eu estive em novembro lá em Curitiba falando no Atlético Paranaense, o Marcão ainda estava no Goiás, por exemplo. Nós fomos lá, conversamos com o Petralha, fizemos toda a resenha lá e trabalha daqui e dali, que culminou na rescisão do contrato dele. O Marcão tinha contrato até maio, né, Marcão, com o Atlético, né? Então, acredito que isso facilitou um pouco o nosso trabalho, né? Mas a gente, sim, respondendo a sua pergunta, está bastante otimista, né? E mais consciente de toda a dificuldade que nós vamos enfrentar nesse campeonato. Gerson, podemos incluir aqui mais 4 contratações para o time profissional, que são os meninos da base aí: o Júlio Vaz, zagueiro, Teixeira, atacante, Brendo, atacante, e o Murilo, volante, que se destacaram no time profissional. Como foi a primeira conversa com eles no time profissional, como o Assir Júnior? Tá. Eles foram incorporados, né? Serão avaliados. Não necessariamente farão parte dos 28 inscritos, né? Então, isso é uma avaliação ainda que o Moacir vai fazer juntamente com a comissão técnica, com a gente também. Mas é para isso que serve a categoria de base, né? Para fornecer atletas para que sejam utilizados no time principal. E nós estamos tentando mesclar isso, a experiência do Bernardo, a experiência do Marcão, a experiência do Rafael, do Neneca, do Gualberto. Então, um time bastante ponderado nesse sentido, né? Um time que tem jovens jogadores, como o Jean, como Wesley, como o Pituca, como o Mancini, né? E jogador experiente, Fernandinho, e assim por que vai, né? Enquanto o Marcão vai pagar o bicho para eles, lá atrás eles vão ter que segurar os ataques adversários, né? Então, a ideia é essa. Gerson, você falou de 2 peças para fechar esse elenco do Botafogo. Um lateral para suprir a ausência do Raul, e a outra peça seria para qual setor do time? Para o ataque.